has been polarized. Fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear. No time for conversation, thousand channels wired to my brain. No thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. Wired but disconnected. Segunda-feira, dia 17 de junho. A gente montou uma equipe aqui no Jota e a gente foi pro protesto. Na frente da prefeitura, no centro de Porto Alegre. Às 5h30 a gente chegou lá e já tinha bastante gente. E as pessoas levaram muito cartaz, tinha música, as pessoas estavam bem engajadas. Eu estava trabalhando lá, né? Mas eu também consegui, ao mesmo tempo, estar trabalhando, estar protestando. Primeiro eu senti orgulho de estar presente na manifestação. Depois, quando começaram a depredar, eu comecei a me sentir desconfortável, comecei a ficar com um pouco de medo, porque ao mesmo tempo que eu queria me afastar para me proteger, porque estavam jogando pedra, estavam com cacetetes, eu sabia que eu tinha que ficar ali perto porque eu estava gravando tudo o que estava acontecendo. Eu lembro que por mais que fosse, que tivesse pacífico e tivesse muito lindo olhar de cima, sempre tinha um grupo de pessoas, pequeno, eram umas 10 pessoas, 15 pessoas, que iam na frente depredando as lixeiras, chutando as lixeiras, quebrando vidros. Aquela parte que eu estava bem presente ali, eu não vi muitos atos de vandalismo. O que eu vi, basicamente, de vandalismo, foi algumas pessoas pichando bancos, lixeiras com símbolos de anarquistas, dando chutes. Começaram a tirar muitas pedras na concessionária e a gente ficou com medo porque até então a polícia não tinha agido ainda. E aí a gente saiu, a gente entrou num posto para beber água, para comprar água, e quando a gente olhou para fora estava tudo branco, a polícia tinha tirado bomba de efeito moral e tinha tirado gás lacrimogêneo e tinha gás por todo lado. Pessoas chorando, com o rosto vermelho. Foi bem estranho, porque eu já tinha ido em outros protestos e nunca tinha passado por uma situação dessas. Eu fiquei bastante assustada. Eu já havia participado de outras manifestações, fotografado, mas nunca nenhuma com a dimensão que teve esta, que eram mais de 10 mil pessoas. E foi muito legal, porque eu só até agora tinha fotografado a Marcha das Vadias. E fotografar esse protesto foi mais intenso. Ser Jota é ser engajado. É ser comprometido. É ser contestador.